Olá, pessoal! Tudo bem? Sejam bem-vindos! Vamos entrando, vamos entrando! Meu nome é Kalinka Carvalho e sou consultora em organização. E hoje vamos falar de mapas mentais. Olá, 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 pessoal! Vamos entrando, vamos entrando! E aí, tudo bem com vocês? Olá, olá, Elô! Olá, Rafael! Olá, Lilian! Olá, Valéria! Oi, Ká! Quem é a Valéria Coelho? Oi, Ká! Ai, que intimidade, que chioca! Oi, Elô! Prazer, Valéria! Tudo bem? Ai, quanta gente bonita! Vamos entrando, vamos entrando. Eu sou consultora em organização. Meu nome é Kalinka Carvalho, quem tá aqui pela primeira vez. Oi, Fábio, tudo bem? Então eu peço para vocês convidarem os amigos de vocês. Eu vou falar um pouquinho hoje sobre mapas mentais. Então, quem quiser saber o que é mapa mental, como funciona, o que fazer, vem comigo. E compartilha aí com o pessoal para eles poderem vir ver um pouquinho sobre mapas mentais. Olá, olá, olá. Eu vou fazer assim, gente. Eu vou passar o conteúdo e depois eu abro para perguntas, para tirar dúvidas, mas podem ir conversando. E eu quero muitos coraçõezinhos, gente. Muitos coraçõezinhos, coraçõezinhos, coraçõezinhos. Cadê os coraçõezinhos? Muito prazer. Stephanie, muito prazer, nossa brigadeirinha. Adoro fazer mapas mentais estilosos. Eu também adoro fazer mapas mentais. Eu sou uma viciada em mapas mentais. Então hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o que que é mapas mentais, para quem não conhece. E eu vou dar algumas dicas aqui sobre como fazer os mapas mentais. Primeiro, eu vou falar mais ou menos do conteúdo para vocês. Quem foi que inventou? Olá, Simone, seja bem-vinda. O que que é o mapa mental? Mapa mental é uma organização de ideias. Quem foi o criador de mapa mental? Ou a gente pode chamar também de mind map. O criador do mapa mental foi esse cara aqui. Ele se chama Tony Buzan. Ele é referência da área e foi ele o criador de mapas mentais. Quando foi feito? E essa aqui é a Jane Nash. Quando ele criou o mapa mental, fico perdida quando faço. Não, a gente vai aprender a fazer. E a partir dela e dele foram os criadores dos mapas mentais. Então, ele foi o criador e ela foi uma referência. Ela seguiu diretrizes dela. E eles são referências nos Estados Unidos em relação a mapas mentais. Aqui no Brasil, nós temos. Olá, olá. Tudo bem, Fernando? Beijinhos. Olá, olá. Cheguei. Vamos chegando. Quem ainda não pegou desde o começo, volta. Tô falando um pouquinho sobre mapas mentais. E aqui no Brasil, nós temos como referência Alice Kimura. Ela é da LNK Consultorias e ela é uma especialista em mapas mentais. Vou colocar mais para cima para vocês verem, tá bom? Alice Kimura, ela é referência em mapas mentais aqui no Brasil. E eu, lógico, tive a honra de conhecer ela. Ela é um amor de pessoa. E no dia do meu aniversário, olha o que ela fez pra mim, gente. Uns mapas mentais de feliz aniversário, no meu aniversário. Olha que legal. Kalinka, ela assinou aqui. Ela criou um mapa mental pra mim de feliz aniversário. Não é legal, gente? Show, né? Então, ela é referência aqui no Brasil em mapas mentais. Então, o Tony Buzan é o criador. A Jane Nash foi uma das precursoras também do mapa mental. E a Alice Kimura é referência aqui. Então, assim, para que serve o mapa mental? Ele serve para você organizar as ideias, para você gerir informações, criar estratégias. Muito lindo, né? É demais meu mapa mental. Tem um mapa mental especial. Então, tudo isso serve para você criar. Então, o que que é o mapa mental? É assim, esse aqui é o do meu currículo. Eu vou mostrar para vocês. Eu sei que não vai dar para ver tudo, mas só para vocês terem uma ideia. Ele parte de uma ideia central e eu vou criando, irradiando outras informações referente a eles. Então, aqui, por exemplo, eu tenho Kalinka Carvalho, os meus contatos. Olá, olá, seja bem-vinda, Carla. Parte pessoal, eu sou casada. Então, a gente está vendo várias, a minha formação, tudo isso. Bacana, né? Então, esse aqui é o mapa mental do meu currículo. Eu peguei o meu currículo e transformei em mapa mental. E aí ficou assim. Usa mapa mentais. Experimente, eu uso mapa mentais para muita coisa. Eu também uso para muita coisa. Antes de começar essa live, eu criei um mapa mental do que eu ia falar, ó, de como periscopar. Então aqui, ó, eu criei com lápis de cor. E como é que você faz o mapa mental? Existem vários softwares, mas também você pode usar papel e canetinhas coloridas. Lógico, eu adoro papel e canetinhas coloridas. Então eu gosto muito às vezes de desenhar, fazer mapa mental, mas existem diversos softwares e até o final da live eu passo alguns softwares para vocês saberem. Você também fez seu currículo em mapa mental? Legal, MindMaster, eu também uso. Então aqui eu fiz esse daqui, deixa eu colocar mais pra cima porque o pessoal tá falando. É o do Periscope. Então o que a gente tem que fazer quando a gente for periscopar? Eu criei uma ideia central. Ops, tá ao contrário.
Então, a primeira coisa é a apresentação, a gente faz a nossa apresentação de quem nós somos. Depois, nós damos boas-vindas ao pessoal que está chegando. Depois, a gente pede para o pessoal compartilhar a live, para mais pessoas virem. Agora, a gente está com 57 pessoas na live. Quem quiser convidar mais gente, pode vir. Depois, a gente fala sobre o conteúdo. Depois que a gente falar do conteúdo, a gente pode tirar as dúvidas de quem está na sala. A luz está rebatendo? Deixa eu ver se dá melhor assim. Depois eu. Não dá pra ver? Não tem problema. Depois eu disponibilizo nas minhas redes sociais para vocês seguirem. Aqui é só uma ideia, porque a câmera é pequenininha, não dá mesmo pra ver. Depois você tem o networking. Combinado, Jani? E depois você faz os agradecimentos e os recados. Então esse mapa mental aqui eu criei já para começar a live. Então é quando você organiza suas ideias. Melhorou? Não tem problema. Depois eu deixo disponível. Quem me seguir nas redes sociais vai ter esse mapa mental ali disponível para quem quiser baixar e ver como é que periscopa, tá bom? Eu também tenho várias ideias quando eu vou organizar palestras, tudo isso, eu uso mapa mentais, porque aí ele dá uma referência. Por exemplo, o Periscope, mapa mental do Periscope. Aqui eu tenho referência do Douglas Almeida, o curso gratuito. Eu tenho Isso é Negócios do Periscope com o Fábio Felipe e a Ana Tex. Depois eu tenho o curso. A Anatex lançou um curso super legal de Periscope. bit.ly barra curso de Periscope. Então eu organizei aqui. E a gente tem um lugar super legal. Para você que quer acompanhar conteúdo de qualidade no Periscope, nós temos a TV Periscope Brasil. Então, ó, quem quiser acompanhar, meu Insta é Kalinka Carvalho. Todas as minhas redes sociais são Kalinka Carvalho. E eu quero muitos coraçõezinhos, gente. Cadê os meus coraçõezinhos? Muitos coraçõezinhos, coraçõezinhos. Quem quiser acompanhar, ó, quem quiser acompanhar meu trabalho tá aqui. Vamos ver se a luz não vai rebater. Ver se vocês conseguem enxergar. kalinkacarvalho.com.br. De nada, Raquel. Dá um pulinho lá no meu site, lá tem todas as minhas redes sociais, quem quiser me seguir. Tenho um blog com diversas dicas de organização. Quem quiser me acompanhar nas redes sociais, pode acompanhar. Hoje eu tô falando sobre mapas mentais. E eu gosto muito de usar canetinhas coloridas, mas tem gente que é mais a parte tecnológica. Então, para quem quiser saber programas, softwares ou aplicativos de mapa mental, é só entrar nesse site aqui, ó. bit.ly barra mapa mental Kalinka. Essa aqui é a Kalinkinha, gente. Ela é minha mascote. Ela. Oi, eu sou a Kalinkinha. Ela é minha mascote, ela tá sempre nas redes sociais. Então, quem quiser ver programas, softwares e aplicativos sobre mapas mentais, quem não gosta de desenhar, pode entrar ali, ó. Mapa Mental Kalinka, tem um post que é o meu post no blog Papo Universitário, onde eu explico o que é, como funciona, e você pode ler e verificar ali quais aplicativos ou programas você gosta de usar. Você gostou da voz dela? Ela tá sempre nas redes sociais, de vez em quando ela aparece no Instagram, no Facebook, ela tem uma personalidade muito forte, a Kalinkinha. Faz um periscope com ela. Vou fazer! Boa ideia, vou fazer um periscope com ela só dando dicas para vocês. Então a gente já descobriu, a gente já sabe o que é mapa mental, que foi o Tony Buzan que inventou. A gente pode, na verdade, é uma ideia central e vai irradiando outras ideias. Então aqui, por exemplo, eu vou mostrar mais um exemplo para vocês, não sei se vocês vão conseguir ver direitinho. Mas depois é só me procurar nas redes sociais que vocês vão ter acesso a todo esse material. Aqui é a minha taxonomia. O que é taxonomia? São as minhas áreas de interesse. Eu criei esse mapa mental para poder organizar os meus arquivos, tanto no computador como no celular. Então, a partir desse mapa mental que eu criei, eu consigo organizar minhas pastas. Parte pessoal, parte profissional, parte do blog, parte de palestras. Fica tudo organizado e aí eu tenho as referências do mapa mental. Então, o mapa mental é muito importante para organizar essas ideias. E aí, gostaram? Alguém tem alguma pergunta sobre mapa mental? Quer perguntar? Todo mundo anotou o site para poder ler um pouquinho mais e achar o programa. Não tem ninguém falando comigo? Acho que eu estou sozinha na sala. Conexão tá ruim? Não estou vendo ninguém falando. Show! Vamos fazer uma parceria? Depois entre em contato comigo. Lilian, manda e-mail para mim. contato@kalinkacarvalho.com.br. Onde consigo exemplos? Entra! Se você me acompanhar, você vai ver que eu faço tudo com mapa mental. Eu tenho bastante material no SlideShare de mapas mentais. Arquitetura, tem um livro bom de mapas mentais. Legal, indica aí pra gente. Vamos ver se eu já conheço.
Então entra lá, ó, bit.ly/mapamentalkalinka. É um post falando sobre o que é e tem vários exemplos lá. E você também vai conseguir vários softwares, programas. Legal, legal. Então é isso. Então hoje eu vim dar uma diretriz para vocês do que é o mapa mental. Quem quiser me acompanha nas redes sociais, pois em breve vai ter um conteúdo exclusivo de mapas mentais no meu blog. Isso, mapa mental é tudo para organizar ideias. Você tá com um monte de coisa na cabeça? Joga no papel ou no software, cria uma principal e vai criando. Até para organizar festas de aniversário. Vamos conversar assim, ó. Pode entrar em contato comigo. Quem quiser falar comigo, ó, contato@kalinkacarvalho.com.br. Então, o mapa mental, ele é importante para tudo isso. É bom para memorização, quando você quer estudar, você cria ali os pontos principais e é muito bom para memorizar. O mapa mental é show de bola. A Carla usa direto, eu também uso direto, eu sou uma viciada. Cada palestra que eu organizo, eu primeiro crio as ideias principais e depois eu vou criando os conteúdos, é muito legal. Imagina, desafio VIP 90 dias, muito bom, obrigado. Imagina, sempre aqui, toda quarta-feira, às 14h30, nesse mesmo bate-canal, nesse mesmo bate-horário, eu venho dar dicas de organização para vocês. Mas se vocês quiserem acompanhar outras dicas, é só me acompanhar no blog kalinkacarvalho.com.br e nas minhas redes sociais, eu estou sempre dando dicas por lá. Cadê a dica do livro? Quem é que ia indicar o livro? Experimente a paz. Quem ia dar? Experimente a paz, indica o livro. Qual é o livro aí de mapa mental que você quer indicar pra gente? Quem tiver mais dicas aí, pode dar dicas super, super legais. Ah, eu tenho uma novidade para vocês. Quem não acompanhou Mapas Mentais Enriquecendo Inteligências? Legal, anotou aí, todo mundo tirou print da tela? É, quem ainda não assistiu as minhas lives com outras dicas de organização, inclusive como periscopar? Mapas Mentais Tony Buzan, referência, né? Tony Buzan. É, eu coloquei todas as minhas lives no meu canal do YouTube. Ó, Kalinkinha de novo aqui, gente. Kalinka, ó, youtube.com Kalinka Carvalho. Simples e fácil, hein? Quem quiser ver as minhas outras lives, eu coloquei todas lá no Kalinka Organiza Minha Vida, que é o nome do programa que eu tenho aqui toda quarta-feira. Então você coloca lá e você vai poder assistir todas as minhas lives. Então lá tem como organizar, que é o que faz uma personal organize, como se organizar para periscopar, os seis benefícios da organização, qual a diferença entre arrumar e organizar. Quem perdeu essas lives pode ir lá no meu canal do YouTube e assistir, e esse conteúdo é muito legal. Alguém tem alguma pergunta ou eu vou me despedindo, porque eu não gosto de fazer lives muito compridas. Eu vou deixar alguns mapas mentais lá nas minhas redes sociais para quem quiser ter acesso. Chique no último! Então, ó, Kalinka organiza minha vida. Toda quarta-feira, às 14h30, nesse mesmo bate-canal e nesse mesmo bate-horário. Obrigado, gente, por todo mundo que tá aqui. Me segue no Instagram, me segue em todas as redes sociais. Eu tenho sempre dicas de organização para todo mundo. Tô adorando, morrendo de saudade. Quem tá entrando agora no Periscope, tem um post lá no meu blog de como se organizar para periscopar. Tem um checklist do que você deve fazer, muito legal. O que eu sou consultor em organização. Sou personal organizer e presto consultorias nas áreas de organização pessoal, residencial e eventos. Eu tenho um blog onde eu dou dicas de organização. Legal. Organizações natural, experimente a paz. Legal, gente. Muito bom ter vocês aqui. Que legal, que legal. E na próxima, a gente se vê então na próxima quarta-feira. Eu vou começar a me despedir de vocês, porque ninguém tá falando comigo. É muito legal, isso é viciante. Você fica aqui horas e horas falando e isso é super viciante. E eu quero muitos coraçõezinhos. Cadê os meus coraçõezinhos? Corações, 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 corações. Muitos, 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 muitos corações. Cadê coração verde, coração azul? Cadê? Ah, acabou. Deixa a Kalinquinha falar tchau, né? Senão vocês vão ficar com saudade dela. Ah. Tchau. Foi muito bom conhecer vocês. Até a próxima. E quem quiser falar comigo, pode me mandar e-mail, eu respondo rapidinho, tá bom? E tenha uma vida mais organizada. Organização traz muitos benefícios. Se você ainda não assistiu a minha live sobre os benefícios da organização, dá um pulinho no meu canal do YouTube que eu coloquei lá para vocês darem uma olhada. Um grande be... Faz networking? Então, pessoal aí, fala da onde é, o que faz e vamos passando e quem gostar vai clicando. Vamos fazer isso? Vamos fazer um networking agora para finalizar? Então escreve aí da onde é, o que que faz e quem gostar vai clicando para poder adicionar no Periscope, certo? Vamos lá, pessoal, vamos mandando. Eu não sei se está com delay, eu não estou vendo as mensagens aqui, mas tudo bem. Coach de prosperidade, vamos adicionando, gente. Vai clicando e adicionar, é simples e fácil. É ver profile e adiciona, isso. Eu acho que eu já adicionei toda essa galera.
Manduca.com.br, imobiliária, legal. Vamos passando, arquiteta. Entre em contato comigo, adoro. Vamos fazer uma parceria sim. Meditação, muito bom. Para você ser uma pessoa organizada, você precisa também se dedicar a uma parte da meditação, a qualidade de vida, né? Legal, bem-estar, tudo a ver. Uma pessoa mais organizada tem tempo de cuidar de você mesmo e ter mais bem-estar, de poder meditar, de poder. É, Nanda Informática, olha que legal. Consultoria de empresas de moda, maquiagem. Quem quiser conversar comigo, ó. kalinkacarvalho.com.br, contato@kalinkacarvalho.com.br. Mary Kay, loja de produtos orgânicos, legal. Quem ainda não visitou meu blog, dá um pulinho lá, altas dicas de organização. E eu vou finalizando por aqui, porque eu não gosto de live muito comprida, senão fica cansativa, né, gente? Vamos lá, equipe de maquiagem, de dicas de imagem profissional, coach de prosperidade, tudo para festas, adoro festas, eu organizo eventos também, muito legal. Miami na área, uhul! Qual é o meu blog? kalinkacarvalho.com.br/blog. Entra lá no meu site, kalinkacarvalho.com.br, e aí lá tem altas dicas de organização pessoal, residencial e eventos, além de listas e checklists para download. Lojas de roupas de festas, que legal, publicitária. Eu sou formada em publicidade e propaganda e tenho MBA na área de marketing, mas a minha grande paixão é organizar. Cadê das festas? Volta aí, gente. Então, o pessoal tá querendo adicionar, ó. Nossa brigaderia quer adicionar quem organiza festas. Muito legal esse networking, né? Ó, e eu organizo festas. Sou organizadora de eventos há 10 anos. Legal, legal. Sou consultora em organização. Muito bom. Quem quiser conhecer meu trabalho, algum design, olha lá, gente, o pessoal procurando. Então eu vou encerrar por aqui. Muito obrigada pela presença de vocês. Eu encontro vocês na próxima quarta-feira, às 14h30, nesse mesmo bate-canal. Consultor financeiro, meditação. Grande beijo, gente. Tchau, tchau. Tô indo, hein? Será que eu consigo sair sem causar alguma coisa aí? Beijo, gente. Tem muitos corações, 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 corações.